A fonte mágica. Ah, o que foi com você, Misifu? Eu vou chamar o socorro. Não me sinto bem. Fica tranquilo, Misifu. Tranquilo. Pobrezinho. Ai, cuidado que eu estou me sentindo mal. Depressa, Tati. Oi, amiguinho. Não, Misifu. Tati, é normal que o Misifu altere a cor do rosto? Hã? Ai, mas o que tá acontecendo com ele? Miau, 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 miau. Está ardendo e começando a delirar pela febre. O que nós faremos? Você pode buscar a vovozinha? Certeza que ela tem a solução. Eu vou correndo. Não se preocupe, irmãzinha. A doutora Lily já está aqui. Ainda bem, Lily. Lá, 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 lá. Tadá. Vamos ver. Grave. A verdade é que eu tenho que te dar uma má notícia. Lily, começa, vai. A verdade é que eu não sei como te dizer. Eu não tenho ideia do que ele tem. Quê? Misifu, meu amigo, aguenta que eu já cheguei pra poder te salvar. Já estamos aqui. Estou com todas as minhas poções mágicas. E eu, a minha fiel boneca, pra poder cuidar de você. Vamos torcer pra que funcione. Vovozinho, o que aconteceu? Nossa, parece que a poção não fez ele melhorar. Pelo contrário, fez ele piorar. Agora ele tem febre. Calma, vovozinha. Ele já estava com febre. Não se preocupem. A enfermeira Lily sabe como fazer baixar a febre. E eu vou ajudar ela. Calma, Lily. O gelo vai fazer ele ficar novinho em folha. Parece que ele tem um pouquinho de frio, não? Sim, a febre vai passar mais rápido. Misifu, aqui eu te trago uma sopa quentinha. Por todos os coelhos do planeta Terra, o que que estão fazendo? Dando banho de água fresquinha pra que baixe a febre. Ai, pessoal, não é assim que se baixa a febre. Tati, a grande fonte mágica está com defeito. Você tem que fazer algo, por favor. Nossa, agora tudo faz sentido. Se a fonte não funciona, o mundo do grande mago está em apuros. É por isso que os mascotes das bruxinhas também. Peruno! Ai, Peruno! Calma, vovozinha, nós vamos resolver isso. Vamos, Tati, não temos tempo a perder. Socorro! Que alguém feche a geladeira e leve os pinguins para algum outro lugar. Oh, mas que princesa tão bela veio me salvar.
Hã? Tranquila, Tati. Deve ser por conta da febre. Quando consertarmos a fonte, tudo voltará à normalidade. E o grande mago também. Então vamos em busca da fonte para solucionar o problema. Não me deixem sozinho! Não se preocupe, grande mago. Eu vou cuidar de você. Lily! Você já conhece os meus amigos pinguins? Hã? Uau! Olha! Uau! Olha! Chuva de balas! Yupi! Ali está a casa do grande mago. Que bonito! Vamos, Tati! Não há tempo a perder! Tati, temos que limpar o filtro que se encontra no fundo da fonte. Por que não tiramos na sorte, vovozinha? Por favor, Tati. Eu acabei de ir no cabeleireiro e não quero que estrague o meu penteado. Por favor, enquanto isso eu aproveito e tiro uma selfie. Está bem, eu vou. Ei, vamos, Tati, você consegue. Aqui você não pode machucar ninguém. Isso. Muito bem, Tati. Agora volte para casa para comprovar que Peruna e Mizifu melhoraram. Eu ficarei aqui para me certificar de que vai ficar tudo bem. Que susto! Mizifu, Peruno, que alegria que vocês estão bem. A presa. Que cara boa, Frank. Torrada com molho de tomate. A minha predileta. Você realmente gostou da torrada, Drago. Minha presa! Drácula! Acorda, Drácula! Acorda! Ai, e agora o que eu faço? Já sei, vou chamar a mamãe. Eu estou aqui, jovem. Acho que eu deveria ter limpado ele antes de vir. Te encontrei, Lily. Que divertido. Mizifu, estou indo. Sim! Tati, Tati, precisamos de sua ajuda. O que aconteceu, pessoal? O Drácula quebrou a presa. Coitadinho do Drácula. Que esquisito, já deviam ter me descoberto. É melhor eu verificar o que está acontecendo. Ui, que esquisito. Mas o que aconteceu aqui? O Drácula quebrou a presa dele. E eu serei a sua dentista. Ui, ui, ui. Eu acho que não é uma boa ideia.
Ah, e além disso, o pobrezinho nem tomou café. Pega aqui, Drácula. Não quero! Quer sim? Não! Oxi, pobre Drácula, não sabe o que o aguarda. Drácula, você tem que comer toda a papinha pra crescer forte e saudável. Não quero! Drácula, agora já pode sentar na cadeira. Ui, tem muito sangue. Tranquilo, irmãzinha, eu vou te ajudar. Eu acho que vocês resolveram. Eu continuo sem dente. Já sei. Vamos lixar o outro dente. Socorro! Calma, Drácula. O que podemos fazer é arrancar a outra presa. Então o Ratinho Pérez pode trazer um presente pra você. Que genial! Presentinhos! Ajude-me, Mr. Fu. O que temos que fazer é uma presa nova para o Drácula. Que grande ideia! Olha aí a precinha. Olha que bonito que ficou a nova presa do Drácula. Se você não gostou, a gente arranca e resolve o problema. Mizzy Fu, acho que é melhor você tentar. Está bem, estou indo. Drácula, acorda. Ainda bem. Minha presa está em seu lugar. Foi tudo um pesadelo. Não, jovem. Não foi um pesadelo. O Mizzy Fu fez uma presa nova com a ajuda da Tati e da Lily. Muito obrigado, pessoal. Você quer uma torrada, Drácula? O baile. Oi, socorro, ajudem, tem alguém por aqui? Alguém me ajuda, por favor. Estou quase lá. Só mais um pouquinho. Oh, não. É uma estrela cadente. É a dança do robô. Bravo, Lily! Muito obrigada, pessoal! Vamos dançar rock and roll! Que tontura! Pessoal, eu estava observando vocês. E vocês precisam de um professor de dança. Para a sorte de vocês, eu danço balé de forma estupenda.
Você ensina a gente a dançar? Claro que sim. Mas primeiro... Tati, pode me dar a sua varinha por um momento? Por favor? Claro. Bem, já podemos começar. A patinha por aqui, o bracinho por ali. Oh, Tati, olha como estou indo bem. Oh. Muito bem, Mizifu. Pessoal, não falem tanto, senão eu me perco. A cabeça mais solta. Que divertido. Eu também sei imitar as galinhas. Não, assim não. Mosquito, estamos parecendo galinhas. Minhoquinha. Eu sinto muito, pessoal, mas é porque é assim que nós dançamos, na época em que eu vivo. Rema, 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 barqueiro. Rema, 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 feliz. Guru, guru, que alegria em te ver. Mr. Monin, o que você faz navegando pela Via Láctea? Estou tentando voltar pra casa. Se quiser, eu posso te ajudar. Isso seria espetacular. Que divertido. E agora? Quem vai nos ensinar a dançar? Eu vou ensinar vocês. Bravo, bravo. Comecemos. Ai, é difícil, mas eu continuarei tentando até conseguir. Mosquito, tenha cuidado. Mas é você que ocupa o meu espaço. Eu vou solucionar isso já com a minha magia. Lily, o que você fez? Eu só queria que a gente fosse leve como uma pluma, igual a vovózinha. Olha, Mr. Monin, uma galinha espacial. Tati, parece que vamos ter que resgatá-los também. Abonnieren nicht vergessen! Nagi! Um dia na praia. Oh, grande mago! Vem com a gente! Está bem, pessoal! Irei! É melhor que eu veja vocês da areia, porque a água está muito fria. Tchauzinho, grande mago. Ops, eu sinto muito, Mr. Monin. Não tem problema, Lily. Lá, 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 lá. Eu vou construir um castelo bem bonito. Sim, meu pequeno amigo. Não tem problema. Tentaremos novamente. Você me ajuda? Oh,
hora de tirarmos uma foto. Oh, não! Você tem razão, amiguinho. Nós não nos renderemos. E agora o que vamos fazer? Estamos muito longe da praia. Olha, Mr. Demonin, podemos subir nesta rocha. Boa ideia, Lily. E no final, no lugar de fazer um castelo, nós acabamos construindo uma piscina. Não tenho nenhuma ideia. Se ao menos eu tivesse com a minha mochila, seria mais fácil. Estão sendo perseguidos por um tubarão e por um polvo. Sifu, corre o mais rápido possível para aquela rocha. Dodge, depressa, porque o efeito vai acabar logo. Você não tem nenhum barquinho na mochila, Mr. Monin? Não. Na verdade, eu não tenho nenhuma invenção que possa nos ajudar nessa situação, pessoal. Eu tenho uma ideia! Vamos chamar o Grande Mago! Grande Mago! Oh, não! Meus amigos estão em perigo! Zug! Toruga! Muitas emoções por um dia. O acampamento. Já está montado. Não achei que fosse tão difícil para montá-la. Nem eu, mas vamos continuar tentando. Pessoal, eu tenho a solução. Que bom, já está montada. Adeus. Como está bom aqui. Não foi nada, irmãzinha. Foi muito divertido. É verdade? Meninas, olhem. Eu não me lembrava que a minha mochila pode se transformar em uma barraca de acampar. Só tenho que apertar aqui e... Yupi! Vamos, Peruno. Minha varinha indica que é por aqui. Que legal! Eu quero muito ver a Tati, o Mizifu, a Lily e o Mr. Monin. Sim, Peruno. Vamos nos divertir muito no acampamento. Ui, espera. Agora a varinha tá me indicando que é para o outro lado. Pois então vamos caminhar para o outro lado. E agora, o que foi, vovozinha? Minha varinha tá indicando que é pro outro lado.
Vovozinha, eu acho que a gente se perdeu e que você devia trocar de varinha. Minha varinha? Sim, vovozinha. Sua varinha é muito antiga. Fica tranquila, bonita, que eu não penso em te trocar por outra varinha, minha querida. Que divertido! Yupi! Adeus, amiguinha! É hora de comer! Tati, Tati! Tati, tenho fome! Oh, não! Mizifu! Esquecemos a comida em casa! Não tem problema! Eu vou buscá-la! Mizifu super veloz! Ai, como estou cansada, Peruno! Eu também, vovozinha! Três, três, três! Algumas lâmpadas mágicas vão nos iluminar! Que bonito! O que vocês acham de contarmos alguma história? Sim, sim! Uma historinha! Eu posso começar? Era uma vez, em uma floresta muito, muito parecida com essa. Lá, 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 lá. Como é bom passear pelo bosque. Vovozinha, Peruno, o que vocês fazem aí pendurados? Íamos ao acampamento, mas nós acabamos nos perdendo. Não se preocupem, eu os ajudarei. Foi então que o monstro de barra apareceu com seus dois amigos e começou a rugir. Calma, pessoal. É só uma coruja. Que o bar desapareça já! Tati. Aventura na selva. Bem-vindos à aventura na selva! Uma aventura criada para que se divirtam. Hã? Yupi! E o que temos que fazer? Vocês têm que encontrar o tesouro que está escondido em algum lugar desta selva. Mas cuidado, no caminho encontrarão perigosas tarântulas e serpentes famintas. Quê? Nós vamos pra casa! Espera, pessoal! Hã? Vocês têm três ajudas: a varinha mágica, a cabana do mago e a ajuda misteriosa, que não sabemos o que é nem para que serve. Também terão a ajuda do guia. Ele vai mostrar o mapa para vocês sempre que precisarem. Ossinhos! Uma coisa importante: as ajudas só podem ser utilizadas uma única vez. Aceitamos a aventura na selva! Bravo! Bravo! Muito bem, meninas! É a hora de começar a aventura!
Sim! Sim! Mas como sabemos para onde temos que ir? Muito fácil, irmãzinha. Nós só temos que chamar o Ossinhos. Quando chegar no 3, nós o chamamos, ok? 1, 2 e 3. Ossinhos! Aqui eu estou e eu trago um mapa. Vocês têm que ir por aqui. Muito obrigada, Ossinhos. Vamos, pessoal. Não temos tempo a perder. E agora, o que fazemos? Essa é a hora de pedir uma ajuda. Eu utilizaria ajuda misteriosa. Ok, vamos usar a ajuda misteriosa. Uau! Uau! Venham, pessoal, estão quase lá. Aqui está o mapa para poderem checar por qual caminho devem ir agora. Olha, temos que ir a esses troncos. Por aqui! Vamos, pessoal! Nós podemos conseguir! Vamos! A gente consegue! Ânimo, ânimo, pessoal! Crocodilo bonitinho, não me coma. Ajuda. 3, 3, 3. A minha irmãzinha salva estará e o crocodilo bonzinho com ela será. Chegamos ao final da aventura e... Aqui não tem nenhum tesouro. Acho melhor. Ajuda, apareça. Olá, pessoal. Olá, grande mago. Aqui está o tesouro. Super garras. Parabéns, vocês conseguiram! Bravo! E cadê o tesouro? O tesouro são nossos amigos. Temos amigos tão especiais que eles criam aventuras para que a gente possa se divertir. Vamos achar um grande tesouro! Vergessen zu teilen. Wipeout. Esses biscoitinhos estão deliciosos. Ai, quente, quente. Ai. Pessoal, o que estamos celebrando? Mosquito! Sim, sou eu! Estão preparados para o que espera vocês? Não! Se é pra comer biscoitos com chá, conta comigo! Não, mas não tem biscoitos e nem chá! Mas há um longo caminho que vocês devem superar para poder voltar pra casa! É um wipeout! Wipeout, que divertido! Hum?
Não, não, vocês não têm que gostar. Eu sabia que eles gostariam da minha ideia. A primeira a saltar pelas bolas flutuantes será... Tati! Oba, eu sou a primeira! Ai, socorro! Me dá um T, me dá um A, me dá mais um T e mais um T ainda, me dá um Y, Tati! Ai, eu não quero saltar mais! Calma, Tati, eu vou te ajudar! Me dá a mão, nós saltaremos juntos! Preparada? Que divertido! Muito bem, pessoal, a próxima prova é um super tobogã! Uau! Mas vocês não me deixaram explicar! Garras. Não saque as garras, Mizifu, você vai furar meu tobogã! Meu tobogã! Socorro! Eu não quero ser comido por uma tartaruga! Tranquilo, Mizifu, não é uma tartaruga de verdade! Não vai acontecer nada, Mizifu! E agora, o que vamos fazer? Pessoal, vocês têm que saltar as barras e correr para chegar ao outro lado do colchonete. Mas vocês têm que ser mais rápidos que a barra, senão... Tchan, tchan, tchan... Sairão voando! Não vamos conseguir! Claro que sim! Nós vamos conseguir, com certeza! Oh, que pena! Lily e Mr. Moninho acabaram de ser eliminados! Muito bem, Tati e Mizifu, só ficaram vocês dois. Agora vocês têm que passar pelas cordas escorregantes. Mas cuidado, porque a água está muito gelada. Não pode estar tão fria se faz tanto calor. Bravo, Tati, você conseguiu! Muito bem, Tati! E o melhor de tudo é... Tchan, tchan, tchan! Que os eliminados têm que repetir todas as provas! O jogo do ganso. Ai, que emoção! Chegou um grande dia! Uau! Mas que surpresa o Mr. Monin preparou! Vocês acham que ele construiu uma casa nova? Tati? Ou talvez... O que você tá imaginando, Lily? Vamos ver. Vamos ver o que que eu posso imaginar. Nada! Isso não funciona! Não penso em nada! Está chegando o grande Mr. Monin! Sejam bem-vindos ao grande jogo do ganso! Ui, eu sinto muito, pessoal. Agora mesmo eu farei desaparecer a fumaça. E agora o que faremos? Calma, pessoal. Com a minha magia eu vou solucionar.
três traz, a fumaça desaparecerá. Hã? E isso o quê? Isso é tchan tchan tchan, o grande jogo do ganso, onde as peças serão nós mesmos. Que verdade! Uhum. Que divertido! E como se joga? É muito fácil. Todos na casa de partida. Só precisamos lançar o dado e ir avançando até onde o número mandar. Show! Que fácil! Vamos, eu começo. Mas Bizifu, tem casas interativas. 1, 2, 3, 4. Ah! Uau! E agora, o que ele tem que fazer? Agora ele vai ter que lançar esse dado mágico. Dependendo do número que sair, ele vai ter que realizar algum tipo de prova. Mizifu, joga o dado. Ah, que jogo estranho. Ah. Ai, Mr. Moninho, o que está acontecendo? Calma, Mizifu, não se preocupa. Lili, você caiu numa casinha normal. Não tem importância. Eu sei que na próxima eu vou cair numa divertida. Sua vez, Tati. Ai, eu não sei. Eu não quero cair numa casinha igual a do Mizifu. Vamos, irmãzinha. Você pode fazer. Ânimo, Tati. 6. Hã? Tati, você tem que jogar o dado de novo, porque você tirou 6. Ok. Até logo, Mizifu. Hã? Felicitações! Hã? Acaba de ganhar uma viagem de trem até a casinha número 17. Hã? Assim você poderá aproveitar um bolinho e também uma xícara de chá. Uau! Quê? Bravo, irmãzinha! Bravo, Tati! Lá, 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 lá! Tchu, tchu, tchu! Mizifu, agora é a sua vez. Hã? Você não joga, Mr. Monin? Não, eu sou quem conduz o jogo. Espero que eu caia numa boa casinha. 6! Eu tirei 6! Rodando eu vou! Ah! Ah! Ah, sim! Eu tenho que jogar de novo! Tirei 1! E onde está o meu trem com bolinhos e chá? Isso só acontece se você tirar 2 6 seguidos. Tá bom. Agora é a minha vez! 4! Lá, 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 lá. Uau! Ai, que bonito! Já vou, fofinho! Muito bem, Lily. De ponte a ponte eu lanço porque me leva a corrente. Então, lanço o dado de novo? Uhum. Yupi! Outro 4! Minha vez! Ah! Nossa, eu cheguei num ganso! Tati, sobe no ganso e diz a frase: de ganso a ganso, lanço porque é minha vez! De ganso a ganso, eu lanço porque é minha vez! Yupi, 5! Ah, outro ganso? Que sorte! Que sorte eu tenho hoje! Que não seja lá de novo! 6! E eu tiro outra vez porque eu tirei 6!
Não é justo, ela vai ganhar. Não. 2. O ossinho já está aqui. Oh, não. Ossinhos te faz retroceder até a casa de partida. Quê? Não quero. Pessoal, quem tirar um 2 ganha. Mas cuidado, porque se tirarem um 1, vocês já sabem o que vai acontecer. Não. Oh, não, 3. Minha vez. 6 e tiro outra vez. Oh, não, 4. Minha vez. Oh, não, ossinhos. Não precisa me levar, ossinhos. Eu já sei o caminho. Hã? Lá. Ai, pobre Tati. Eu ganhei. E aí, pessoal, gostaram do jogo? Sim, muito. Vamos jogar de novo. Oi? O cubo mágico. Lá, limpar, minha casinha reluzente ficará. Você também está limpando, pequena aranhinha? Hã? Bom dia! Oh. Traga um pacote para o Mizifu. Está em casa? Não, o Mizifu não está em casa. Mas eu posso receber. Muito bem. Deve assinar aqui. Lá. O que você acha, aranhinha? Eu devo abrir? Não. Não deveria abrir. Não seria legal. Mas é o que eu deveria abrir pra ver se vai agradar o Mizifu. Não vou abrir. Vamos, rato. Eu te convido a tomar chá com bolinhos na minha casa. Yupi! Que divertido! Um cubo mágico, como os que o Mizifu gosta. Ele vai adorar. Vamos ver. Essa peça aqui, esta por aqui. Pronto! Já está montado. O que aconteceu aqui? E cadê a Tati? Debaixo do sofá não está. Bravo! O que foi que ela disse, Mizifu? Obrigada, aranhinha. Vamos, rato, não há tempo a perder. Mas aonde vamos, Mizifu? Pra casa da vovozinha. O grande mago e ela nos ajudarão. Ora, o que temos aqui? Você de novo? O que eu tô fazendo aqui? Você terá que resolver os testes que apareceram nesta tela. Se acertá-los, conseguirá sair daqui. Mas cuidado, porque se falhar... O chão se abrirá debaixo de seus pés e você cairá na lava. Bem-vindos ao desafio da lava! Primeira prova, Tati. O que a vaca bebe? A vaca bebe água. Eu pensei que fosse leite. O que você tá fazendo? Estou abrindo um portal que vai nos levar onde a Tati está. Crianças, não há tempo a perder. Quando eu chegar no 3, vocês devem saltar dentro do caldeirão.
dois, três. Vovozinho! Vovozinho! Tará! Socorro! É hora de pedir mais ajuda! Nisifu, o que aconteceu? A Tati desapareceu, nós precisamos da sua ajuda! Tati! Mas quem é esse brotinho? É a vozinha da Tati! Ai, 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 que emoção! Eu sou fã dela número 1! Não acredito! Essa sou eu! Muito bem, meninos, vamos buscar a minha adorável netinha! Não poderão salvá-la! Tati, eu vou te ajudar a resolver os enigmas! Obrigada, Peruno! Eu também sou excelente resolvendo enigmas! Genial! Misifu, vou tentar desconectar o jogo! Parado aí! Não pode fazer isso! É o meu jogo! Muito bem, vovozinha! O que, que a gente faz? Temos que encontrar a mamãe dele. Dessa maneira ele vai parar de fazer travessuras. Muito bem, vamos! Saio à noite e me escondo de dia. Sou branca e meu nome começa com Lu e termina com A. Quem sou eu? Eu sei! É uma pizza! Peruno, eu sei que você adora pizzas, mas é a lua. Eu sinto muito, Tati. Não tem problema, Peruno. Somos uma equipe. Este é pra mim. Vamos ver o que diz. Branca por dentro, verde por fora. Se não sabe o que é, espera. O que é? Certeza que é uma pegadinha, porque diz que é branco como a lua, mas é verde por fora. A resposta é... É a lua disfarçada de zumbi. Não, era pera, grande mago. Socorro, nos ajudem. Ora, ora, eu ganhei. Mosquito, o que, que você tá fazendo aí de novo? Solta agora mesmo seus amigos e vem. Agora mesmo vou tirar, mãe. Perdão, pessoal, mas o divertido era cair na lava. Que você tá falando? A lava é muito perigosa. Não se deve brincar com fogo. Não, pessoal, não é lava de verdade, é xarope de morango. Venham, vamos. É super divertido. Liken und abonnieren. Lily e o Unicórnio. Misifu, o que você gostaria de beber? Chá com leite, por favor, e 2 torrões de açúcar. Sim, senhor. Agora o leite... e o açúcar. Obrigado, querida Lily. De nada, querido Misifu. Não entende que descer lá seria perigoso. Mas é que eu gostaria tanto de viajar pelo mundo e descobrir coisas novas. Mas não podemos, Fluffy. Eu sinto muito. Não tem problema, mas você nunca se perguntou como seria? Não, Fluffy, não pode. Além do mais, é hora de ir descansar. Descanse bem, Fluffy. Vou ver o que está acontecendo na Terra. Nossa, que divertido parece isso! Lily, eu tenho que voltar pra casa, senão a Tati vai ficar preocupada. Amanhã você vai vir na hora do chá, Misifu? Claro que sim, nos vemos amanhã. Até amanhã, Misifu! Hora de guardar todos os meus bonecos para a caixa! Lá, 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 lá! Ui! O que
ter sido só algum animalzinho. Pra casinha! Lá, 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 lá! Ah! Que será? Que medo! Vou ver com que eu posso me proteger. Isto vai servir. E a vassoura também. Saia de onde você estiver. Eu não tenho medo de você. Olá. Oh, que fofo. Que fofo. Não, não, não. Não sou um fofo. Sou um unicórnio e me chamo Fluffy. Eu sou a Lily. Vem que eu vou te mostrar a minha casa, Fluffy. Adorei o seu chapéu. Você é engraçado. Não é um chapéu, é uma panela. Fluffy! Fluffy, onde você está? Fluffy! Oh não, ele escapou. Eu tenho que buscá-lo antes que seja tarde demais. Olha, Mizifu, essa nuvem se parece com um coelho. Olha, é verdade! Tati, Tati, você poderia encher essa cesta de cenouras, por favor? Claro que sim, Lily. Três, três, traz. A cestinha da Lily de cenouras vai se encher. Muito obrigada! Deve estar com pressa. Olha, Tati, uma nuvem cor-de-rosa. Que estranha. Onde, onde? Eu não estou vendo. Tati, você pode encher de novo, por favor? Sim. Três, três, traz. A cesta de Lily de cenouras vai se encher. Lily, pra que são todas essas cenouras? Agora não posso explicar, Mizifu. Eu tenho pressa. Tati, você não acha que a Lily está um pouquinho esquisita? Na verdade, acho que sim, Mizifu. Além do mais, ela não gosta muito de cenouras. Que estranho. Eu já cheguei, Fluffy. Toma. Nham, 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 nham. Que gostosas. Nham, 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 nham. Muito obrigado, Lily. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Oh, já acabaram. Eu tenho muita fome. Esta cesta parece deliciosa! Nossa, você comeu a minha cestinha! É melhor eu ir buscar algo de comer lá na cozinha. Não come mais nada, eu já volto. Eu tentarei, Lily. Que fome! Essa mesa parece deliciosa! Vamos ver, vamos ver. Aqui não tem nada de comer. Olá, pessoal. Eu sou a Princesa Noob. Eu sou a Tati. E esse é o Mizifu. O que faz a Princesa das Nuvens por aqui? Bom, o meu unicórnio Fluffy escapou. E eu tenho que encontrá-lo rápido. Antes que seja muito tarde. Vocês viram ele por aqui? Eu não vi nenhum unicórnio, mas a Lily estava muito esquisita. Não é verdade, Tati? E quem é Lily? Lily é minha irmã. Agora eu entendo para que eram todas aquelas cenouras. Já sei onde podemos encontrá-los. Siga-nos. Oh não, eu comecei a ter fome. Temos que andar depressa. O que tem de mal em sentir fome? Bom, na verdade eu não entendo muito bem o porquê. Mas cada vez que alguém das nuvens vem aqui embaixo, começa a ter muita fome. E comem, comem, comem sem parar, desde árvores, pedras, tudo que se encontra pela frente. Oh não, temos que encontrar o seu unicórnio. Sim, senão ele pode comer até uma casa e não deixará nada do que ele ver por aqui. Vamos correr. Lily, Lily. Corre, Fluffy, se esconde. Nossa, onde está a minha mesa? Sinto muito, Lily. Eu comi ela. Não tem problema, mas se esconda rápido que eles estão vindo por você. Esse parece um bom lugar para se esconder. Olha, Lily.
Agora está muito bom, parece que uma das minhas bonecas. Não se mexa. Não vou mexer. Olhem. Nossa! Só sobrou os pezinhos da mesa. Fluffy, Fluffy, cadê você? Shhh, Lily! Quieto, não se mexe. Você não tem um unicórnio escondido por aqui, não é verdade? Não, não, Tati, aqui não tem nenhum unicórnio. Mas se eu vejo um, eu te aviso. Ah, Lily, este boneco é novo. Antes não tava aqui. Não, não, Miss Fu, você que não tinha visto. Fluffy, desce daí. Oh, oh, nos descobriram, Lily. Lily, é errado falar mentiras. Eu sinto muito, mas ele é tão fofo. E ela é tão adorável. Podemos ficar com ela? Não, Fluffy. Ela mora aqui. E você também não poderia ficar, senão terminaria comendo tudo. Mas eu não quero me separar da minha amiga Lily. Eu penso que podem vir visitar o nosso palácio sempre que quiserem. Yupi! Que grande ideia! O rugido do dragão. Miau. Eu sou demais. Sua, Tati. Oh, que borboletas mais bonitas. Pega, Lily. Como eu sou bonitão. Oh, vamos ver, vamos ver. Interessante. Boa massagem. Ah! Ah! O que foi isso? Salve-se quem puder. Eita. O que foi isso? Uau! Eu dormi muito tempo? Mas que fome eu tenho! Vamos ver se eu encontro algo para comer. Olha que sorte! Quantas frutas, que cara boa! Comerei tudo! Nham, nham! Como queima, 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 queima! Ai, como queima, ai, como queima! Salve-se quem puder! Pobrezinho! Corram, corram, fiquem a salvo! Mas o que está acontecendo? Olha, o Duque está fugindo! Pessoal, acho que deveríamos... correr! Ah! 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 Socorro! Não! Que divertido! Mizifu, não vejo nada. Oh, tranquilo, eu te guio. Árvore, pra direita. E agora para onde? Pra esquerda. Cuidado com o tronco. Tontura! Rino, o que está acontecendo? Por que todos os animais estão fugindo? Verás, Tati. O dragão tinha despertado e estava tão faminto que comeu uma árvore inteira de pimentas. E agora está soltando fogo sem parar. Coitado, deveríamos ajudá-lo. Mas o que podemos fazer, Tati? Vamos encontrar o Mr. Munin e a Lily e vamos perguntar para eles. Boa sorte, pessoal. Espero que funcione. Afinal, nos encontramos, pessoal. Já sabemos o que aconteceu. Nós também. Vocês têm alguma ideia de como ajudar o dragão?
Certeza que na minha mochila nós encontramos a solução. Este não, este também não. Ui, o relógio. Esse não serve. Que cara boa. Esse também não. Ah, isso sim, o leite vai acalmá-lo. Que medinho, está toda quebrada. Vamos com muito cuidado, pessoal. Que difícil. Tati! Te peguei, Lily. Que medinho, eu passei. Não. Que fresquinha que tá. Olha, quanto fogo. Devemos estar muito perto do dragão. Estamos rodeados de fogo. Tenham cuidado. E agora, como chegaremos até o dragão? Usarei a minha varinha mágica como se fosse uma mangueira. Oh, não. Não posso continuar. Ela está cansada. Ufa, que calor faz aqui. Não tem problema, pessoal. Com meu super controle remoto, farei com que minha casa mande um drone de resgate. Olhem, aí está. Muito bem, agora vamos entrar no drone. Vamos salvar o dragão. Sim, vamos ajudar o nosso amigo. Dragão, aqui em cima! Me ajudem, por favor! Dragão, abre sua boca! Oh, não! Todo o leite acabou! Oh, não! Não funciona! Três. A garrafa nunca vai ficar vazia! Toma, amiguinho! Uf! Finalmente! Muito obrigado, meus amigos! Montem, que eu vou levá-los para dar uma volta! Yupi! Mizifu, eu tenho que sair e procurar uma coisa. Ok, Tati. Vou aproveitar para tirar uma soneca. Tati! Tati! Oh, é a Lily. Preciso me esconder. Espero que ela não me ache. Oh, ela não tá aqui. Eu vou procurar na cozinha. Ela não tá aqui. Cadê a Tati? Talvez ela esteja no quarto. Ela não tá aqui também. Acho que eu vou olhar lá embaixo. Espero que ela não me ache. Ah, já sei. Talvez ela esteja dentro do armário. Ela não tá aqui. Eu vou sentar e esperar aqui. Oh. Eu preciso parar de me esconder aqui.
Olá, Lily. Oh, olá, doce pequeno Misifu. Você sabe cadê a Tati? Não, mas eu não acho que ela vai voltar logo, então é melhor você ir pra sua casa. Não, eu não posso ir pra casa, eu preciso muito da ajuda dela. O que você precisa, Lily? Talvez eu possa te ajudar. Amanhã começa a nossa escola de magia. E todos precisam levar um animalzinho. E eu queria que a Tati me ajudasse. Ah, já sei! Talvez eu possa levar você. Não, Lily. Eu já sou o gatinho da Tati. É verdade. Ufa, por pouco. Então você ainda não encontrou um bichinho? Eu fui na floresta e aí eu tentei achar um animalzinho pra mim. Aí eu vi um macaquinho na árvore e eu chamei, macaco, macaco, mas aí ele foi embora. Depois disso, eu olhei em volta e eu vi um veado. Mas ele foi embora. Então, eu encontrei uma raposa pequenininha. Mas ela tava com medo e fugiu também. Viu? Eu não consigo achar um bichinho. Por isso, eu espero que a Tati possa me ajudar. Bom, Tati não tá aqui agora, mas se você quiser, eu posso te ajudar a arrumar um. Olha, Lily, uma pequena aranha. Gostou? Eu amei! Uhul, mas eu encontrei! Por pouco, tô fora! Calma, vamos tentar de novo. Olha, olha, peguei. Mas cuidado, senão ela vai voar. Oh, quase me pegaram. E lá se vai mais um. Todos acabam fugindo. Eu acho que eu nunca vou achar um bichinho. Eu não estou surpreso. Vamos, Lily. Não desanima. Você vai ver. Vamos encontrar um. Olha, tem uma lagarta ali. Oh, céus. Parece que estão falando de mim. Hora de sumir. Lagarta! Lagarta! Mas um escapou. Não existe mais esperança pra mim. Existe. Existe sim. Oi, Lily. Oi, Misifu. Oi, Tati. Que presente bonito. Uau, incrível. É pra mim? Não, Misifu, não é pra você. É pra Lily. Mesmo? Pra mim? Sim, Lily, é pra você. Mas peraí, por que você tá triste? Porque amanhã começa a minha aula de magia e eu ainda não tenho um bichinho pra levar comigo. Nesse caso, é melhor abrir seu presente. Misifu, Misifu, finalmente eu consegui um animalzinho. Oh, oh. Abonnieren nicht vergessen!